Olá, queridos irmãos e irmãs do Posto Espírita de Caridade Bezerra de Menezes. Sou o Bill Fabiano. Estamos juntos, depois de algum tempo, estamos juntos novamente, desse hiato aí que eu me afastei do posto, né, por conta da minha mudança para a região dos lagos, como vocês sabem. E hoje a gente está retomando aqui a nossa trajetória nas lives, enfim, eu particularmente falando. E, primeiramente, convidar todos vocês que vocês compartilhe a nossa live, dê seu like, comentem e vamos fazer reverberar a luz do Cristo, começando esse dezembro, né, com o título Natal com Jesus, né? Conversávamos até agora em off aqui sobre a importância do nosso Natal ter Jesus dentro do nosso lar, né? Porque há um desvirtuamento do Natal e as pessoas acabam esquecendo quem é o verdadeiro aniversariante, quem é verdadeiramente o homenageado. Então, o Natal com Jesus é para que nós entendamos que o nosso Natal tem que ser verdadeiramente com o Cristo. E para abrirmos, né, esse dezembro, nós convidamos a nossa amiga de sempre aí, toda a live de dezembro, ela está conosco e já deixa uma pressão para em cima dela para o ano que vem também já estar conosco aqui. Enfim, Yasmin Madeira, nossa amiga, seja muito bem-vinda. Yasmin, boa noite. Boa noite, Bill. Que alegria estar aqui com você, estar com os nossos companheiros, com o Renato. É uma bênção para minha alma poder compartilhar no mês de dezembro momentos com essa atividade linda de Natal com Jesus que você está realizando. Uma alegria. Exatamente. Bom, antes de mais nada, a gente vou fazer uma leitura rápida aqui de um trecho de um livro, Diretrizes para o Êxito. O pessoal está enxergando aí? Na nossa querida e amada dupla dinâmica, né? Divaldo, Joana, Joana, Divaldo. E é o finalzinho do capítulo aqui. É um capítulo chamado A Pedagogia de Jesus. A pedagogia de Jesus, todos nós sabemos qual é, né? É a pedagogia do exemplo. Não é a pedagogia da fala, do dizer como se faz. A pedagogia do mestre é justamente mostrar o que deve ser feito e como deve ser feito. Como é um capítulo muito grande, eu vou pegar o finalzinho aqui e fazer a prece de imediato, a prece de abertura e passar para Yasmin posteriormente. Diz o seguinte, Dona Joana. Se já sentiste a mensagem de Jesus, ouvindo-a, lendo-a, auscultando-a no coração, não te detenhas. Aproveita este momento importante e deixa-te penetrar por ela, a fim de que a tua seja uma aprendizagem valiosa que te facultará a alegria de viver, liberando-te das causas das aflições e emulando-te ao crescimento interior incessante. Melhor pedagogia do que a dele não existe, pois que vem atravessando os 2 milênios já transatos com superior qualidade de orientação. Este é o teu momento de realmente aprenderes a viver. Graças a Deus. Essa prece de abertura, o nosso trabalho, a nossa live que a Yasmin estará trazendo para a gente hoje aqui será em homenagem à Dona Conceição Rodrigues, Dona Contita, para recuperação, restabelecimento da saúde dela, que é a mamãe da Yasmin, que ela possa ser abraçada pela espiritualidade maior, que ela possa ser envolvida por essas benesses que serão derramadas sobre todos nós. Dona Conchita, Dona Conceição Rodrigues, um beijo em seu coração, que a senhora possa ser alcançada por essas benesses que já estão sendo derramadas sobre a senhora, Dr. Bezerra, Sheila. Possa envolver-te, abraçar-te e que, sobretudo, o nosso Mestre Jesus continue a derramar essas bênçãos de luzes sobre a senhora. Querido amado Deus, Mestre Jesus, pedimos permissão para, a partir desse momento, nós darmos por aberto mais uma noite, mais uma live do Posto Espírita de Caridade Bezerra de Menezes. Que, com a tua permissão, Mestre Jesus, Doutor Bezerra possa entrar e estar no lar de
cada uma dessas pessoas que estão conectadas, que estão sintonizadas neste momento, que a Dona Conceição possa ser envolvida por essas benesses, que ela possa restabelecer a sua saúde e que todos aqueles que estiverem em sintonia conosco nesse momento também possam, através da reverberação das luzes do Mestre Jesus, possam receber também todos esses bálsamos que serão derramados, que já estão sendo derramados sobre nós. Graças a Deus. Graças a Deus. Yasmin, é com você, tá bom? Obrigada, Bill. Muito obrigada pela oração. Senti mesmo a minha mãezinha recebendo as ondas de amor do posto. Que coisa maravilhosa, né? Esse posto de caridade transmitindo essa luz. Somos nós quem agradecemos. Na medida do possível, Yasmin, a partir daquela segunda meia hora, conforme for, a gente vai colocando alguns questionamentos, alguns apontamentos aí na tela, tá ok? Tá ótimo. Muito obrigada, querido. Fique totalmente à vontade. Eu gosto muito dessa relação com os companheiros que estão aqui nos acompanhando, nos seguindo. Perfeito. É sempre muito bom, viu? Daqui e é só você me avisar, tá? É só você tá entrar okay. e me avisar que eu vou me ajustando, tá bom? Tá ok. Amigos queridos, então, é com imensa alegria que nós estamos unidos para essas reflexões tão significativas em nossa vida. Vejamos bem, no livro A Caminho da Luz, o benfeitor Emmanuel nos explica que por duas vezes uma pléiade de espíritos celestiais puros se reuniu próximo ao planeta. Na primeira vez foi quando essa massa informe ainda saiu de uma grande massa maior e foi estabelecido o programa cosmogônico do planeta. Essa foi a primeira vez. Mas teve uma segunda vez. Essa segunda vez foi quando estava se preparando a vinda de Jesus na sua encarnação no planeta. Vejamos então o quanto é significativa esta data que nós estamos comemorando. O Natal do Cristo é de imensa importância para todos nós e para a evolução do planeta. Sabemos que ele não nasceu verdadeiramente em dezembro. Segundo os historiadores, ele nasceu em abril. Mas acreditamos até que se houvesse alguma data, já que se não conseguiu definir anteriormente a data do seu nascimento, uma data próxima a um novo ciclo que se inicia, um novo ano, é uma data que nos faz observar, nos convida a observar o nosso compromisso com os valores, com a mensagem, com as leis divinas que o Cristo nos veio trazer. Então, o Natal é um compromisso também de Jesus conosco, porque o Cristo se comprometeu junto ao coração de Deus, junto a essa pléiade de espíritos, de nos amparar, se comprometeu em vir à Terra reencarnar. Espíritos nos falam que ele levou longos séculos de redimensionando o seu perispírito, preparando o seu perispírito para reencarnar, já que ele, como espírito puro, já é irradiante. Então, à medida que ele vai se preparando no sentido de materializando o seu perispírito, ele vai levando as camadas, as esferas em torno da Terra, mais das mais evoluídas até a crosta, vai levando a sua palavra de amor, ele que é o governador do planeta, o nosso orientador, aquele que, como nos falam os benfeitores no Livro dos Espíritos, é o modelo e guia que Deus deu à humanidade para a nossa evolução. Vejamos então a importância deste período para nós, o período em que se recorda, em que se vive, em que se homenageia a vinda desse Espírito puro à Terra. Nós podemos até mesmo sentir no ar uma vibração diferente,
Por quê? Porque muitos começam a pensar no Cristo, a se fala o seu nome, se lembra da manjedoura, se cria presépios. Então, tudo isso vai remetendo à presença de Jesus, à própria cristandade. Isso nos ajuda a mantermos em sintonia com Jesus. Então, dentro deste Natal, tal do Cristo, nós podemos extrair aquilo que mais nós necessitarmos. Cada um de nós tem as suas fragilidades, os seus pontos fortes, as suas fraquezas. E nós vamos revendo o nosso compromisso com Cristo, percebendo que, na realidade, é um compromisso com a nossa própria evolução. Hoje, nós estaremos focando o assunto da ansiedade. Será que Jesus nos falou sobre a ansiedade? É óbvio que este termo, esta palavra, não existia à época do Cristo. Nós vemos que, à medida que a humanidade vai avançando, as línguas vão, os idiomas vão avançando também. Então, não havia, na época de Jesus, termos como energia. A palavra energia foi criada no alvorecer do século XX. Nós percebemos até que, em muitos casos, a palavra energia seria muito bem utilizada por Kardec, caso houvesse essa palavra na época de Allan Kardec, e não havia. Então, em algumas circunstâncias, a palavra fluido poderia ser substituída pela palavra energia, mas não tinha-se esse conceito de energia na época que se tem hoje. Então, nós vemos que a palavra ansiedade na época, na língua em que Jesus se exprimiu, aramaico, não existia, mas Jesus já nos preparava. Em algumas vezes, no seu Evangelho de Amor, ele nos fala a respeito da calma e da paz que nós precisamos buscar no nosso dia a dia. Certa feita, ele nos diz: a cada dia basta o seu mal. Quando nós pensamos nisso, a cada dia basta o seu mal, o que ele vem nos explicar com isso? O que nós podemos tirar de lações deste ensinamento do Cristo? O benfeitor Emmanuel nos ensina que todas as circunstâncias, os eventos, os personagens que passaram pela vida de Jesus, até as horas que são marcadas por João, por exemplo, que gostava muito de colocar os horários nos quais alguns eventos aconteceram, tudo isso traz uma simbologia. Então, nós podemos estudar o Evangelho do Cristo mergulhando também na simbologia. E nós podemos dizer que, quando Cristo nos diz que a cada dia basta o seu mal, ele está nos colocando que nós precisamos nos centrar no momento do agora. As pessoas que projetam a mente apenas no futuro, angustiadas, elaborando vários cenários negativos, elas promovem uma ansiedade neurótica. Então, quando Jesus diz a cada dia basta o seu mal, ele fala: foca no momento presente. Observa o que você pode fazer no agora. E não se magoe ou não se perturbe, não se turbe o vosso coração por questões que ainda não aconteceram e que poderão nem acontecer. Então, em realidade, meus irmãos, se a nós projetarmos a nossa mente incansavelmente num modelo que nos coloque no futuro, mas sempre projetando situações negativas, nós não viveremos o presente. Estaremos sempre angustiados pelas possibilidades de cenários perturbadores que poderão advir. Quando nós nos posicionamos no passado, sempre deixando a mente rememorar situações desagradáveis que aconteceram lá atrás, nós
costumamos gerar processos depressivos. Então, nós vemos que se nós não organizarmos a nossa mente, nós acabamos chafurdando ou em processos de ansiedade neurótica ou em processos de depressão, quando pensamos lá atrás. Mas aí vocês podem dizer, mas Yasmin, nós não temos que prever as coisas? É ruim se preocupar? Essa é uma questão que nós fazemos. É ruim se preocupar? E aí, os estudiosos da atualidade nos dizem que não é ruim se preocupar. Existem preocupações muito justas. Existem preocupações funcionais, assim como existem preocupações disfuncionais. Vejam bem como eu estou falando a palavra pré-ocupação, ou seja, se ocupar antes de algo acontecer. É legítimo? É, se não houver esse exagero. Então, se nós sabemos que está ocorrendo uma situação, ou se nós soubermos que uma situação poderá ocorrer, é legítimo nós nos organizarmos e prevermos possíveis cenários, cenários positivos, cenários negativos. E na previsão desses cenários, nós podemos até mesmo ajustar atitudes que nós podemos fazer, atitudes que nós já podemos tomar para evitar de ocorrer coisas piores, ou para evitar que o cenário não alvissareiro, não bom, venha a acontecer. Então, essa é uma preocupação funcional. Então, o que nós podemos fazer? Nós podemos, diante de algumas circunstâncias, que estejam nos causando aflição, nós podemos parar, abrir o evangelho, fazer uma oração, pedir recursos de lucidez aos benfeitores e depois estabelecermos atividades ou atitudes que precisamos realizar na semana seguinte, por exemplo. Se é algo relativo a um problema no cartão de crédito, o que nós podemos fazer? Se é algo relativo a uma questão financeira, uma questão de trabalho, o que segunda-feira eu vou fazer isso, terça-feira eu vou fazer aquilo, quarta-feira eu vou fazer aquilo outro, quinta-feira eu vou... Então, eu me organizo na minha agenda. E aí, quando eu me organizo, eu sinto uma leveza. Parece que aquela pressão, aquela panela de pressão que estava fervendo, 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 ela dá uma equilibrada. Então, é uma forma funcional de tratar a preocupação. Outra coisa que os estudiosos dizem é que muitas vezes nós acabamos acreditando que ficar se preocupando vai solucionar a questão, vai me liberar de alguns sofrimentos que eu possa sofrer no futuro. E isso não é verdadeiro. Mas se você percebe, então, que durante o seu dia você é chafurdado com as mesmas preocupações, vira e mexe, vem a mesma coisa, o mesmo pensamento. Aí você começa a se sentir mal. Aí toda vez que aquele pensamento vem, você começa a ficar com a mente perturbada, o seu organismo já começa a ter processos de, às vezes, até picos de pressão, ou angústias no estômago, mal-estares intestinais, tudo isso pode acontecer nessas crises de ansiedade, nas quais o pensamento vai vagando em torno do mesmo problema, é uma monoideia. Isto é perturbador e é doentio, e se você está assim, observe o que pode fazer para não se permitir dominar pela ansiedade. Você está sendo um prisioneiro, uma prisioneira desse mal-estar, dessa ansiedade. Mas o que a gente pode fazer? Uma das orientações que eu gosto muito de compartilhar com os companheiros e tem dado sempre muito bons resultados, é exatamente você definir dia e hora durante a semana. Um dia
Na semana ou 2 dias, na semana, naquela hora, você coloca até o seu celular para avisar você. Para botar, coloque no alarme do celular, para você não esquecer. Porque existem processos inconscientes que às vezes nos fazem esquecer coisas importantes, compromissos singulares, importantes na nossa vida. Eleja 1 ou 2 dias na semana um horário para você se preocupar. Porque quando você faz isso, a espiritualidade superior, sabendo que naqueles dias e naqueles horários você está mergulhando nas questões importantes da sua vida, buscando uma solução para elas, eles já vão estar com você naquele momento, intuindo você. E você pode resguardar aquele momento indo para um local onde você não seja incomodado, avise as pessoas que moram com você para não chamarem você naquele momento. Você desliga o celular, porque às vezes ocorrem ligações fora de momento, fora de lugar e propósito. Então, comece com uma prece, faça uma leitura edificante e pegue um papel, ou se desejar usar a agenda do próprio celular. Eu adoro escrever, por exemplo, eu faço assim. Aí eu abro minha agenda e começo a anotar as situações que andam me preocupando e o que eu posso fazer para solucioná-las no tempo. Existem circunstâncias para as quais nós não veremos solução. Já aconteceu isso com você? Comigo também. Muitas vezes passei por situações para as quais eu não via uma solução. E aí, o que que a gente faz? Nós nos reportamos aos benfeitores. Nós nos reportamos a Deus. E aí, em nos reportando a Deus, nós pedimos: Senhor, eu não tenho condições de resolução dessa situação. Ampara-me, Senhor, que os anjos que te representam o amor entre nós possam ir à minha frente, solucionando a questão, ajustando o que for necessário. Às vezes é uma situação de trabalho, às vezes é um relacionamento que está numa fase ruim, às vezes é um problema de saúde para o qual nós não temos, não vemos solução, estamos já inserindo o tratamento, mas não conseguimos melhorar. Então, nós entregamos esse pensamento, entregamos essa preocupação aos benfeitores. E aí, quando essas preocupações vierem novamente à nossa mente, e às vezes é projetada pela nossa própria mente, mas às vezes é até projeções de entidades perturbadoras que nos querem tirar a paz, nós já temos como dizer: não, esse não é o dia, nem a hora, nem o momento de eu me preocupar. Agora eu estou agindo, eu vou viver, eu vou fazer as coisas do meu dia a dia, eu vou fazer coisas também que me tragam alegria de viver, vou assistir um bom filme, uma boa série, vou ler um livro, vou sair, vou ligar para o meu amigo. Também é importante inserirmos situações que nos sejam um alívio durante o dia ou durante a semana. Nós precisamos de situações assim para nos tranquilizar. Então, amigos, com o tempo nós vamos percebendo que nós acabamos aprisionando com a nossa inteligência a ansiedade. Aí você já não vai ser mais prisioneiro da ansiedade. Você já vai ter aprisionado a ansiedade. Você já vai ter ajustado, utilizado uma ferramenta muito eficaz para neutralizar essa sua questão. E aí você vai ver o quanto você vai melhorar. Tem pessoas, meus irmãos, que gostam de ruminar. É diferente de ficar pensando num problema como essa forma que eu coloquei para vocês, que é um método analítico e sintético. Foi o que eu coloquei para vocês inicialmente. A ruminação não é assim. E a ruminação é muito ruim. Tem pessoas que começam a ficar assim, diante de um problema, ou diante de uma preocupação, ou diante de alguém que lhes fez algum mal, começam a ficar pensando o tempo inteiro. Se foi um problema assim, ou alguém que tratou mal, como pôde fazer isso? Mas, ou então, como isso vai acontecer comigo? Como é que isso está acontecendo comigo? Como é que isso foi acontecer?
Por que que isso foi agora, gente? O que que adianta ficar com essas perguntas? Isso é uma ruminação. Essa ruminação gera um mal-estar que faz reverberação no próprio perispírito. E aí, eu já estou falando sobre alguns, uma companheira, acredito, um companheiro, que aqui coloca se pode reverberar no corpo perispiritual. Claro que reverbera. Claro que produz ondas de energias perturbadoras. Não adianta ruminar essa... Olha só, a Cristina Gonzalez, muito bom, muito obrigada, Bill. Ela pergunta como a preocupação disfuncional pode afetar o perispírito. Como é que afeta? Porque para a segunda, psico-neuro-imunologia, no corpo físico, vamos chegar ao perispírito. No corpo físico, para cada pensamento que gera uma emoção, hormônios são elaborados e vários elementos bioquímicos são jogados na corrente sanguínea e afetam o corpo inteiro. Elementos que estejam de acordo com o pensamento e a emoção. Então, se eu estou deprimido, se eu estou com raiva, se eu estou, enfim, com ciúme, vai haver a elaboração de elementos bioquímicos que vão se derramar pelo corpo e por todos os trilhões de células do nosso corpo físico. A mesma coisa ocorre com o nosso corpo perispiritual, que está ligado célula a célula, molécula a molécula, com o nosso corpo físico. Então, todos os meus pensamentos e emoções, porque os pensamentos ativam emoções, todos os pensamentos e emoções, eles, em realidade, eles acabam ativando elementos do plano espiritual e nos colocam na mesma vibração de irmãos que estejam com pensamentos semelhantes. E aí nós entramos em uma rede de pensamentos. Rede de pensamentos neuróticos são pensamentos que nos fixam. E por isso é tão difícil nós voltarmos à lucidez. Daí a importância de tomarmos um passe, importância de orarmos, importância, enfim, de nós termos as nossas atividades espirituais que acabam nos liberando das amarras dessas introduções negativas. A Luísa Gonçalves, eu vejo que não tem solução para mim. Luísa, tem solução com 100% de certeza. Há sempre solução. Observe e converse, inclusive, com um profissional da área que possa sentar com você, conversar sobre a sua dificuldade e estabelecer com você um projeto, um planejamento. Tome o seu passe, tenha horários de orar, coloque na sua agenda do seu celular aquele alarme naquela hora para que você possa fazer uma oração. Você com certeza é muito amparada, muito iluminada pelos benfeitores. Tudo vai dar certo. Tenha certeza que sim. Quando nós estamos passando pelo problema, parece que nunca haverá solução. Não é verdade? Mas a solução vem, não tenha dúvidas, querida. Então, vamos voltar à questão da ruminação. Então, tem pessoas que ficam, mas como essa pessoa pôde falar isso para mim? Mas como isso pode acontecer comigo? Então, só ficam naquela monoideia do como, porquê, e não criam nada eficiente. Não resolvem o problema, não oram para que haja solução, não organizam o seu dia a dia na sua agenda de forma a poderem trabalhar a situação de acordo com algum projeto, mas só ficam naquele sofrimento, naquela monoideia, naquela hipnose. Então nós precisamos observar se estamos fazendo isso, e não vamos mais ruminar. Mas Yasmin, como é que eu não rumino se eu já estou habituado? Já é um vício. Toda vez que você for ruminar, você diga assim, ó, se eu perceber que eu estou ruminando, eu vou fazer uma prece, ou eu vou cantar uma música que eu gosto muito, ou vou ligar para minha amiga, ou vou ler o evangelho, vou assistir uma série, eu vou fazer o meu trabalho, vou limpar a casa, enfim. Utilize
o recurso de fazer algo que te traga prazer, toda vez que você perceber que está sendo apanhada por um processo hipnótico criado por você mesmo. Entendeu? Então, a Beatriz diz assim: Luísa, sempre há solução, irmã. Procure ajuda espiritual, profissional, tente se organizar, como diz Yasmin. Estou neste mesmo processo de cura da ansiedade, da depressão, nunca antes pensada. Muito obrigada, Beatriz, por essa maravilhosa fala de amparo à nossa querida irmã. É isso mesmo. Já tive eu mesma processos de depressão, processos de ansiedade, porque sou um ser humano. E isso não dá imposte. Isso ocorre com todos os seres humanos. Agora, é importante nós percebermos que existe, no entanto, uma ansiedade benéfica. Olha, Yasmin, será que existe ansiedade benéfica? Existe um psicólogo já falecido, desencarnado, norte-americano, Holomay. Ele era um psicólogo existencialista. Ele falava que existe ansiedade neurótica, que é essa que eu conversei com vocês, mas que existe uma ansiedade benéfica. E qual seria essa ansiedade benéfica? Essa ansiedade benéfica é aquela que nós sentimos quando temos um desejo de criar, um desejo de fazer alguma coisa. Aquela ansiedade, por exemplo, do artista antes de entrar no palco, a ansiedade que eu senti antes de começar a nossa live. Tive um processo de ansiedade porque na minha casa não estava funcionando o Wi-Fi, o meu 4G também não estava bom. E aí eu já não tinha mais energia, já estou a tarde inteira sem luz na minha casa. Então eu senti uma ansiedade, porque eu tive que começar a trabalhar processos de saída, de solução para esse desafio. Então, isso gera uma ansiedade. Essa ansiedade, ela é filha da liberdade, segundo o Holomay. Por que é filha da liberdade? Porque eu tinha liberdade de apenas ligar para o Bill e dizer, olha, não vai dar. Mas também tinha liberdade de buscar alguma solução. E aí orei pedindo que houvesse alguma inspiração. E aí veio a inspiração de ligar para um amigo, de ver o que, que eu poderia fazer. O amigo foi, me deu uma carona, me trouxe para a casa dos pais. Eu estou aqui em outro local realizando essa live, porque na minha casa não havia possibilidade. Então, há desafios que surgem. E a ansiedade é uma ansiedade benéfica, é como se fosse criado um pano de fundo de adrenalina, esse hormônio, que nos deixa mais atentos, mais focados muitas vezes. E aí temos aquela energia de buscar a solução. Então, a ansiedade benéfica, segundo o Holomay, ela é filha da liberdade. Essa é muito bonita, essa fala. E há uma pergunta da Cristina Gonzalez. Yasmin, então podemos utilizar a pré-ocupação funcional a nosso favor, gerando todo um enchente de hormônios através de bons pensamentos, prece, fraternidade, certo? Ah, adorei. Cristina, exatamente isso. Nós podemos observar quando vier aquela ansiedade que você sente, que é uma ansiedade disfuncional, nós podemos transformá-la em uma ansiedade benéfica. É quando vier aquela angústia, nós vamos agora nos utilizar de ferramentas que sejam realmente eficazes para a solução das questões. Porque você já viu que ruminar não adianta. Não adianta você passar o dia inteiro com aquilo. Mas como ele fez isso? Ou como ela fez aquilo? Como isso pode acontecer comigo? Por que que essas situações já acabam acontecendo na minha vida? Bom, isso não resolve. Isso é uma ruminação disfuncional. Então, vamos observar e pegar nossa vida, as rédeas da nossa vida na mão. Dizer, não, eu não vou mais fazer isso, porque isso é uma disfuncionalidade, isso não me leva a lugar nenhum, eu não sou mais criança, agora eu tomei pé na situação. Eu vou ver um dia no qual eu tenha paz, eu vou falar com meus parentes para não importunar ninguém entrar em contato comigo, que eu vou ficar lendo o evangelho, orando,
identificando as minhas questões, os meus desafios e gerando uma boa ansiedade. E ali eu vou orar pelas situações e vou anotar no meu caderno o que, que eu estou passando. Eu estou com dificuldade de relacionamento com o Cicrano, eu estou com medo de perder meu emprego, eu estou com uma dificuldade financeira aqui, eu preciso organizar minha vida econômica ali, as minhas dívidas acolá, estou com dificuldade com os meus filhos ou com a minha esposa. Vamos anotar. E para cada item, vamos orar e vamos estabelecer uma estratégia de ação. Sem medo. Ah, eu preciso no gerente do banco. Ai, meu Deus, eu não quero nem pensar em gerente do banco. O que, que eu faço? Se eu estou ansioso, com medo, eu digo, Senhor, isso está além das minhas possibilidades. Ou isso está além dos meus conhecimentos. Senhor, isso está me causando medo. Eu não quero chegar lá porque eu tenho medo dele me destratar, tenho medo dele dizer não, eu tenho medo de acontecer algo pior. O que eu faço, Senhor? Me orienta. Envia os teus anjos de luz à minha frente. Ajuda-me, porque a minha parte eu vou fazer. Então, chegamos a um ponto que eu gosto muito de conversar sobre ele. É quando nós sentimos ansiedade por circunstâncias que estão além da nossa capacidade de solucioná-las ou que estão fora do nosso raio de ação. Isso gera uma ansiedade muito grande, geralmente para pessoas que têm um traço de personalidade controlador. Ah, Yasmin, agora você está dizendo que eu sou controladora? Ou que eu sou controlador? Olha só, eu não estou falando pejorativamente, não. Tem pessoas que durante a vida, principalmente na época de infância, desta ou de outras existências, teve problemas nos quais se sentiu muito só. Ou verificou que a mãe ou o pai estavam doentes, necessitados deles. Então, eles tiveram que tomar as coisas nas próprias mãos. E aí gerou um modelo consciencial de que se eles não estiverem organizando aquilo ou os desafios, a coisa vai desandar. Porque tiveram experiências negativas lá atrás, nas quais eles não estavam à frente e a coisa desandou. Então, gerou uma crença. Só que essa crença poderia estar justa em determinado momento. Mas pode ser que agora já não seja mais assim. Pode ser que agora nós tenhamos que compartilhar, sim, o nosso poder, compartilhar a questão do controle. Então, existem muitas coisas que estão além do nosso controle. E isso existe para nós ficarmos mais centrados, percebendo que muita coisa não depende de nós. A Luísa diz assim, estou frequentando a casa de Bezerra de Menezes. Quando estou lá, me sinto bem, mas quando volto para casa, me sinto angustiada. Depois nós vamos falar sobre isso. Deixa eu só fechar essa minha fala sobre a questão de nós percebermos que há situações que estão fora do nosso controle. Nós não podemos querer que o fulano, que a pessoa que nós amamos, haja exatamente de acordo com o nosso pensamento, porque eles têm livre-arbítrio até para fazerem coisas equivocadas. Não é assim? Deus não permite? Então, nós também temos dificuldades com eles. Ou situações que, por mais que eu faça, por mais que façamos, a gente não consegue ajustar. Então, vamos pedir aos benfeitores espirituais, quando nós estivermos na nossa reunião com nós mesmos e com os benfeitores, para a solução de tudo aquilo que nos preocupa, vamos colocar isso para eles. E aí, nós identificando que aquela parte da questão não depende de nós, nós podemos dizer, olha, essa parte que depende de mim, eu vou fazer. Agora, eu peço, amigos queridos espirituais, benfeitores de minha vida, que possam ir à frente já preparando a situação, já resolvendo aquilo que eu não tenho condições de resolver. Então, meus amigos queridos, vocês vão ver a grande solução que virá. 100% dos casos, pode acreditar, as situações se ajustam. Pode ser que elas não se ajustem do jeito que nós imaginávamos,
mas elas se ajustam sob as bênçãos de Deus, porque estamos colocando ao Senhor os nossos pedidos. E aí o Cristo nos fala isso. Esse outro ensinamento do Senhor que tanto nos ajuda a trabalhar a ansiedade. Ele nos diz, pedi e obtereis. Buscai e achareis. Porque aquele que pede, recebe. E quem procura, acha. Qual dentre vós, sendo maus como sois, daria uma serpente ao filho que lhe pede peixe? Então, se sendo maus como sois, dais boas coisas aos vossos filhos, quanto mais vosso Pai que está nos céus. Olha a fala do Cristo, como nos convida a treinarmos a confiança em Deus, a fé em Deus. Nos fala Jesus, se tivesses fé do tamanho de um grão de mostarda, dirias a esta montanha, retira-te daqui para ali, e ela iria. Nós sabemos que é uma metáfora, são as montanhas das dificuldades. Então nós precisamos identificar essas dificuldades, não colocá-las debaixo do tapete, porque isso gera uma ansiedade cada vez maior em nós. A gente finge que tudo está bem, finge que o relacionamento está ótimo, finge que está com dinheiro, vai sair comprando como se não houvesse problema, finge que não está doente. Esse é um processo neurótico, negacionista. E como se isso fizesse, tivesse... É um pensamento mágico esse. Como se tivesse o condão de resolver tudo. Eu finjo que não existe, então não existe. Então, já está solucionado. Não é assim. As dificuldades existem para que nós as observemos. Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Então, para nós solucionarmos a questão, é preciso que nós identifiquemos essas questões. Oremos por elas. Peçamos orientação aos benfeitores. Organizemos uma metodologia para gerarmos uma solução. E aí vamos fazendo a nossa parte no dia a dia. E Rolomei, esse psicólogo norte-americano sobre o qual eu já falei, ele teve um processo na época... Ele nasceu em 1900 e pouquinhos, então, ele, na época, ele teve uma tuberculose e ele levou 10 anos tratando. Então, ele dizia o seguinte, ele não tinha nada a fazer porque não existia remédio na época, ele só tinha que tirar o raio-x mensalmente, ficou internado muito tempo e ele teve contato com pessoas com problemas semelhantes ao dele. E aí ele percebeu uma coisa, que aquelas pessoas que eram negacionistas, elas negavam a possibilidade da morte, elas se negavam a perceber que estavam gravemente enfermas, não queriam olhar o problema, elas morriam com mais facilidade. Na sua estatística, as pessoas que mais iam a óbito eram aquelas que não queriam olhar o problema. Então, meus amigos queridos, ele dizia que aqueles que olhavam o problema, eles analisavam, eles se organizavam para poderem chegar à saúde, para darem aquela parte que lhes pertencia no trabalho da saúde, da conquista da sua própria saúde. Então, ele diz que é preciso observar. Ele até fala a você compreender e pensar com frequência na morte, sabendo que o corpo físico é mortal, faz você querer tratar melhor o seu corpo, faz você querer aproveitar melhor as circunstâncias da Terra. Traz um efeito muito positivo e gera uma ansiedade benéfica. Não é ruim essa ansiedade, porque você começa a entender que as circunstâncias da vida precisam ser relativizadas. E sobre isso nós encontramos um texto no Evangelho segundo o Espiritismo que nos traz, que nos faz entender que quando nós reconhecemos que nós somos imortais, somos espíritos, somos seres trinos, como nos fala no Kardec, somos espíritos que temos um corpo perispiritual que caminha conosco sempre e periodicamente
nos enraizamos no corpo físico para as experiências que a Terra pode nos oferecer. Quando nós nos damos conta de que o corpo é mortal, mas nós somos imortais, nós temos uma vontade de aproveitar a vida no que ela possa nos trazer de evolução espiritual. Como nos fala Kardec, acontece conosco aquilo que acontece com um viajante que sabe que vai para um local, que está de passagem em um outro, então ele precisa saber como é que é esse lugar para saber que roupa ele leva, se costuma fazer frio, se é calor, como são as pessoas lá. Então o Espiritismo vem nos esclarecer com relação a isso. Isso nos traz uma perfeita comunhão, um alinhamento com Deus. Sabemos que somos imortais, que estamos de passagem pela Terra, passagem de aprendizado. Então sabemos que o corpo que hoje nele estamos enraizados, ele é mortal. Nós podemos ficar curados numa doença, mas vai chegar um momento que nós vamos fechar os olhos e vamos abrir para a imensidão sideral. Não vamos deixar de ser o que somos, não vamos perder a nossa individualidade, não vamos virar nuvenzinha, porque temos um corpo, que é o perispírito, mas todas as conquistas que já tivemos do passado, com as experiências que já vivenciamos, vão estar latentes e vão estar sendo ativadas com o tempo. Nós vamos tomando o nosso espaço novamente no plano espiritual, nós vamos nos integrando à vida no plano espiritual. Que maravilha! Que beleza! Essa é uma questão maravilhosa na nossa existência. Gente, a Nani Santos, às 20h17, viu, Bill? 20h17, a Nani diz assim: nada melhor que um dia após o outro, minha irmã. Vai anotando as dicas da live e a cada dia esforça-te para pôr em prática. Pensamento é força e você conseguirá. Veja o que você pode fazer para mudar isso. Procure ajuda profissional para agregar com a espiritual. Tenha fé. Que beleza, Nani. Que palavras lindas. Parabéns, minha flor. Aninha Portela, às 20h18, diz assim: Yasmin, uma doce pessoa para nos trazer tantas boas reflexões para o nosso dia. A sua gratidão. Aninha, muito obrigada pelo carinho. Muito obrigada. Então, vamos continuar. Vamos ver se tem alguma questão aqui, Bill. Daniela Vieira, Bill já traz: eu não consigo fazer nada em casa, sofrendo muito com ansiedade, depressão, ansiedade espiritual, fisicamente e mental. Então vamos lá, vamos estabelecer, Daniela, um horário que você possa, pode ser 5 minutos, não precisa mais que isso. Se puder ser mais, melhor, mas se você só pode 5 minutos, estabeleça um horário. Qual o horário? 10 horas da manhã? 8 horas da manhã? E nesse horário, você pega para tudo. Vai lá, pega o evangelho, abre, faz uma prece e diz: meu anjo de guarda, me abençoa, neutralize em mim tudo que possa me conduzir à depressão, à ansiedade, me protege de mim mesma e também de influências espirituais que possam querer me perturbar. Limpa, Senhor da vida, o meu lar, que aqui haja serenidade, prosperidade e amor. E abençoa os meus amores, agora e sempre. Graças a Deus. Veja, pouquinho tempo, não chegou nem a 1 minuto, talvez. Mas essa oração traz uma força que com o tempo vai mudando as circunstâncias. É abrir como se fosse um portal de luz na nossa casa. Porque como temos o livre-arbítrio, cumpre a nós abrir as portas da nossa casa para Jesus e os seus enviados, os nossos benfeitores. E não é abrir a porta, uma porta como essa que está atrás de mim. A gente abre com a nossa oração, com o nosso sentimento,
com o nosso pensamento, com a nossa força de vontade. Ora, vem, Senhor Jesus, inunda o meu lar com a tua presença. Ora, venham, benfeitores espirituais, eu vos evoco e rogo que a vossa luz ilumine a minha vida. Façamos isso diariamente, veremos como vai mudar a nossa existência. Estamos no Natal, meus irmãos. Natal é renovação do nosso compromisso com Jesus. Vamos aproveitar esse momento e inserir no nosso dia a dia um modelo de ser mais funcional. Não vamos imaginar que as coisas sejam solucionadas ou que a felicidade seja uma trouxa que vai cair na nossa cabeça por acaso. Se desejamos equilíbrio, precisamos lutar para tê-lo, ter uma metodologia, buscar ter iniciativa, buscar as lives, buscar o passe, a leitura, botar alarme no nosso celular para nos lembrar das horas de prece, dos momentos nos quais estaremos sentados para resolver as nossas preocupações. Tudo isso é que vai nos conduzir a uma vida de serenidade. Porque as pessoas dizem assim, ah, eu quero uma vida de serenidade, eu quero paz. E aí, o que você faz para isso? Qual a metodologia? Aí a pessoa, é? Ué, você acha que a serenidade vai cair que nem uma trouxa na sua cabeça? Ou então que depende do outro? Meus amigos queridos, serenidade, felicidade, paz, não depende dos outros. É uma conquista nossa. Se nós formos aguardar a esposa ser um espírito de luz, o marido ser um espírito puro, o chefe ser uma pessoa equilibrada, o vizinho ser uma pessoa do bem, o país estar perfeito, meu Deus do céu, quando é que a gente vai conseguir? A Luísa Gonçalves diz assim, Yasmin, eu ouvi muito suas mensagens da Rádio Rio de Janeiro, junto com a minha falecida mãe, que não perdia um dia de oração da Ave Maria. Oh, querida, muito obrigada, Luísa. Eu fico emocionada. Minha gratidão pelas suas palavras. Então, amigos queridos, é a luta que nós temos no nosso dia a dia para que realmente consigamos a serenidade que Deus deseja para nós. Aí, Bill. É, com a minha entrada já dá para você imaginar mais ou menos, né, que a gente está... A gente está chegando ao final da nossa live. É aquele momento que a galera fala, ah, que pena. Mas, enfim, nós temos os nossos horários também, né, Yasmin? E temos que cumpri-lo. Muito importante essa questão de você colocar, trazer a ansiedade para o lado positivo, porque tem um texto de Dona Joana de Ângeles que ela fala justamente sobre isso. Ela fala que as pessoas podem e devem, sim, estar ansiosas por uma festa, por uma conquista, aquela ansiedade boa, aquela ansiedade que não vai fazer você se tornar uma pessoa patológica. Logicamente, você tem que buscar dentro dos seus processos, né, o equilíbrio para que essa ansiedade não se torne, como o Joana Angela diz, patológica. Mas é importante também te destacar, né, Yasmin, você citou muito bem aí, porque muitas pessoas até se fecham um pouco e entram no lado da fascinação. E não podemos esquecer jamais os profissionais, né, Yasmin? Os psicólogos, os psiquiatras. É o primeiro passo, na verdade, né? Quando você está mergulhado num processo depressivo, num processo de uma ansiedade muito aguda, muito acentuada, você precisa sair daquele maremoto que você está, né? Você está no meio de um mar revolto, né? Então, às vezes, o processo medicamentoso se faz necessário. Então, o psicólogo vai, te tira do mar revolto, te coloca na areia, né? E você não vai mais se afogar. Aí você procura um psiquiatra, talvez um tratamento medicamentoso, talvez só o psicólogo já te ajude. E posteriormente, você procura, ou não posteriormente, mas em paralelo, você procure a sua religião, a sua doutrina, quaisquer que sejam, né? Sejam elas espíritas ou espiritualistas ou protestantes, enfim, não importa, nós não estamos falando aqui de doutrina espírita, né? Nós estamos falando de Jesus, de Deus. Então busque também esse processo, os profissionais estão aí para nos ajudar,
os profissionais também são criaturas de invenção, criaturas de Deus, né, Jermin? Então é importante que as pessoas busquem um profissional e, em paralelo, o passe, como a Yasmin lembrou bem, o tratamento desobsessivo, que é muito importante também, como a Yasmin lembrou bem. Nós somos uma tríade, né? Espírito, corpo, perispírito, não necessariamente nessa mesma ordem. Então, nós temos que harmonizar, né? Temos que harmonizarmos para não haver nenhum tipo de dissensão nessa simbiose aí. Antes de passar para a Yasmin fazer a prece de encerramento, primeiro, agradecer a Yasmin por essa disponibilidade, né? Como eu não ia falar nada, mas como você falou, né? Estivemos na iminência, né? Não é nem de tê-la aqui conosco, né? Por conta da falta de luz. Eu estou aqui em Araruama, ainda não está chovendo muito, não, mas já choveu um pouco. Mas aí no Rio eu sei que está chovendo muito, aí no Recreio, né? Enfim. E a Yasmin esteve na iminência de não participar conosco, mas ela, como ela mesma disse, ela foi buscar, ela não ficou parada, ela foi buscar e esteve aqui conosco. A despeito do que está acontecendo com a sua mãe, com a saúde, enfim. São coisas que, como você mesma falou, acontecem, a gente tem que, dentro da nossa realidade, buscarmos o nosso equilíbrio. Eu tenho plena certeza que essa live que você está fazendo aqui está sendo esse equilíbrio para você, né? Falar do Cristo, está te fortalecendo mais ainda para o seu dia a dia com a sua mãe, com a saúde da sua mãe. Então, muito obrigado a você por ainda assim, com essas situações todas, particularmente falando, e com esses problemas que você teve com conexão, você esteve aqui conosco. Nosso muito obrigado. Agradecemos a todos que participaram conosco aqui. São tantas pessoas. Eu lembro sempre da Cristina Gonzalez. Cristina Gonzalez participa de tudo, né? A Cristina Gonzalez está lá conosco, lá na Educação Mediúnica, lá do posto. Está em todos os programas da Rádio Rio de Janeiro. Eu acho que ela... É a síntese da onipresença e onisciência, a Cristina Gonzalez, né? A nossa amiga lá do posto, está lá na Educação Mediúnica, um beijo no coração, saudade de vocês. E antes de passar para a Yasmin, eu queria convidá-los, aliás, a Yasmin já está convidada também a participar conosco, né? A questão de agenda aí, né, Yasmin? Do estudo do livro Trilhas da Libertação, todas as quintas-feiras, lá no meu canal no YouTube, que é o Bill Fabiano, Espiritualismo Universalista. Toda quinta-feira estou eu, Renato Souza, Francisco de Assis, ao Maurício Santos Neto, nosso amigo também da Rádio Rio de Janeiro, e a Regina Célia, lá do Lar de José, fazendo o estudo dessa obra maravilhosa, Manuel Filomeno de Miranda, com o Divaldo Pereira Franco, toda quinta-feira, lá no meu canal, a partir das 19h30. E já convidar a todos, a Cristina Gonzalez é sensacional. Semana que vem, o Renato Souza receberá nossa amiga de jornada, de posto espírita de caridade Bezerra de Menezes, também a Maria de Fátima Miranda, ainda nessa nossa linha de Natal com Cristo, falando sobre Jesus e a atualidade. É um excelente tema também, né, Yasmin Miranda trazendo para a gente Jesus e a atualidade, junto com o Renato Souza, semana que vem, a partir das 19h30. No mais, pessoal, é agradecer a todos pela participação. Outros momentos virão também com a Yasmin, enfim, mais para frente, ano que vem. E Yasmin, gratidão, e é com você, por favor. Obrigada, Bill. Obrigada. Esse momento é um momento assim de intensa emoção para minha alma, para meu coração, estar aqui com vocês no posto. Nesta egrégora de amor, que assim que eu entrei, eu senti essa energia maravilhosa, que me emociona muito. Deus está sempre conosco, nós nele estamos e ele está em nós. Nossa mãezinha querida, Deus é. Quando pensamos que nós trazemos em nós a genética divina por completo, porque ele é nosso pai e nossa mãe ao mesmo tempo, nós começamos a perceber que ele está em nossos pensamentos, em nossas emoções. Vamos, então, ativar em nossa consciência a presença deste amor, deste pai como Jesus nos ensinou a amar. Pai nosso, orienta-nos à jornada na Terra, conscientes da tua presença sagrada em nosso coração, em nossas mentes,
nós te evocamos. Ajuda-nos a expandirmos a nossa consciência, a despertar, Senhor, nos sentindo teus verdadeiros filhos, não apenas criados por ti, mas filhos, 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 esses que lutam em quaisquer circunstâncias pelos interesses do Pai, que é exatamente a justiça, o amor, a caridade. Ajuda-nos a colocarmos acima dos interesses materiais os teus sagrados interesses. A, em quaisquer circunstâncias e diante de quaisquer pessoas, pensarmos em que eu posso ser útil. Ajuda-nos, Senhor. E que esta energia que estamos aqui sentindo possa se expandir por toda a humanidade. Onde a dor estiver em seu processo educativo, a tua luz ela esteja. Nós rogamos pelos irmãos que estejam sentindo dores físicas e morais, mas também oramos pelos que estão presos a vícios de diversos jaez, a todos os cientistas que buscam a cura das doenças, que buscam melhorar a vida do homem na Terra. Pedimos pelos presidentes das nações, pelas equipes de saúde. Ampara, Pai querido, aqueles que retornam à pátria espiritual e aqueles que chegam pelas vias da reencarnação para novos ciclos de aprendizagem no planeta. Ah, que este seja um Natal de luz, e que 2022 seja o ano das oportunidades de crescermos em espírito, de amadurecermos e de nos ligarmos cada vez mais à nossa espiritualidade superior. Graças a Deus. Bill, você está desligado, seu som. Foi mal. Valeu, Yasmin. Pessoal, obrigado mais uma vez. A Yasmin, gratidão. É semana que vem, juntos, com Renato Souza e Maria de Fátima Miranda. E, pessoal, Natal com Jesus. Esse é o lema, tá ok? Natal com Cristo. Que possamos abrir as portas do nosso lar para que o Cristo possa adentrar. Beijo no coração de todos. Yasmin, espera um segundinho aí, tá bom? Beijo no coração, pessoal. Um abraço.